Parashá Re'eh, Deuteronômio, capítulo 11, do versículo 26 até o capítulo 16, versículo 17. Primeira Aliá. Deuteronômio 11, do versículo 26 até o capítulo 12, versículo 10. Vede que ponho diante de vós hoje a bênção e a maldição. A bênção se obedecerdes aos mandamentos do Eterno, vosso Deus, que eu vos ordeno hoje, e a maldição se não obedecerdes aos mandamentos do Eterno, vosso Deus, e vos desviardes do caminho que eu vos ordeno hoje, para seguirdes outros deuses que não conhecestes. E quando te trouxer o Eterno, teu Deus, à terra a qual tu vais para herdá-la, porás aos que vão abençoar o povo, de fronte ao monte Gerizim, e aos que vão amaldiçoar sobre o monte Ebal. Eis que estes montes se acham além do Jordão, longe, na parte do ocidente, na terra do Cananeu, que habita na planície, longe do Gilgal, perto das planícies de Morei. Pois vós estáis passando o Jordão para ir e herdar a terra que o Eterno, vosso Deus, vos está dando, e a herdareis e nela habitareis, e cuidareis de cumprir todos os estatutos e os juízos que eu vos dou hoje. Estes são os estatutos e os juízos que cuidareis de cumprir na terra que o Eterno, Deus de vossos pais, vos deu para herdá-la, por todos os dias que viverdes sobre a terra. Certamente destruireis todos os lugares em que serviram as nações, que vós herdareis os seus deuses, que estão sobre os montes altos e sobre as colinas, e debaixo de toda a árvore frondosa, e derrubareis seus altares, e quebrareis seus altares monolíticos, e suas árvores idolatradas queimareis no fogo, e as esculturas de seus deuses cortareis, e fareis perecer os seus nomes daquele lugar. Não procedereis de modo semelhante para com o Eterno, vosso Deus. Porém, ireis ao lugar que escolherá o Eterno, vosso Deus, dentre todas as vossas tribos, para ali pôr seu nome. Pelo lugar de sua morada perguntareis, e lá ireis. E levareis ali vossas ofertas de elevação, vossos sacrifícios, vossos dízimos e a vossa oferta de primícias, e vossas promessas, os vossos votos, as vossas ofertas voluntárias, os primogênitos de vosso gado e do vosso rebanho. E ali comereis diante do Eterno, vosso Deus, e vos alegrareis, vós e vossas casas, com tudo o que possuís, pelo qual vos abençoou o Eterno, vosso Deus. Não procedereis em nada como o fazemos aqui hoje, cada um o que bem lhe parece a seus olhos. Pois até agora não chegastes ao descanso e à herança que o Eterno, vosso Deus, vos dá. Mas o podereis fazer quando passardes o Jordão e habitardes na terra que o Eterno, vosso Deus, vos faz herdar, e ele vos der descanso de todos vossos inimigos ao redor, de sorte que habitareis em segurança. Segunda Aliá, Deuteronômio capítulo 12, do versículo 11 ao 28. E será então, no lugar que escolher o Eterno, vosso Deus, para fazer morar o seu nome, para lá levareis tudo o que vos ordeno, as vossas ofertas de elevação e os vossos sacrifícios, vossos dízimos e a oferta das vossas primícias, e tudo o que há de melhor que prometerdes ao Eterno. E vos alegrareis diante do Eterno, vosso Deus, vós, vossos filhos, vossas filhas, vossos servos, vossas servas, e o levita que está em vossas cidades, porquanto ele não tem parte nem herança convosco. Guarda-te de ofereceres tuas ofertas de elevação em todo lugar que vires, senão no lugar que escolher o Eterno, numa de tuas tribos, ali oferecerás as tuas ofertas de elevação, e ali farás
tudo o que eu te ordeno. Todavia, com todo o desejo de tua alma, poderás degolar e comer carne em tuas cidades, conforme a bênção do Eterno teu Deus que te deu. A pessoa impura como a pura poderão dela comer juntos, como se come a carne do corço e do cervo. Somente o sangue não comereis. Sobre a terra o derramareis como a água. Mas não te será permitido comer em tuas cidades o dízimo de teus grãos, de teu mosto e de teu azeite, nem os primogênitos de teu gado e do teu rebanho, nem os teus votos que ofereceres, nem tuas ofertas voluntárias, nem tua oferta de primícia. Somente diante do Eterno, teu Deus, os comerás dentro da cidade que o Eterno, teu Deus, escolher. Tu, teu filho, tua filha, teu servo, tua serva e o levita que está em tuas cidades. E te alegrarás diante do Eterno, teu Deus, com tudo o que possuíres. Guarda-te de abandonar o levita por todos os dias que viveres na tua terra. Quando aumentar o Eterno, teu Deus, o teu território, como te falou, e disseres, comerei carne, porquanto a tua alma desejará comer carne. Com todo o desejo de tua alma poderás comer carne. Se estiver longe de ti o lugar que escolher o Eterno, teu Deus, para ali pôr o seu nome, poderás degolar do teu gado e do teu rebanho, que te deu o Eterno como te ordenei, e comer nas tuas cidades com todo o desejo da tua alma. Porém, como se come o corço e o cervo, assim os comerás. Aquele que estiver impuro e o puro, deles poderão comer juntos. Somente esforça-te em não comeres o sangue, porque o sangue é a alma, e não o comerás enquanto a alma estiver junto à carne. Não o comerás. Sobre a terra o derramarás como a água. Não o comerás, para que seja bem para ti e para teus filhos depois de ti, porquanto farás o que é direito aos olhos do Eterno. De certo, teus sacrifícios e tuas ofertas de votos tomarás e levarás ao lugar que o Eterno escolher, e oferecerás as tuas ofertas de elevação, a carne e o sangue, sobre o altar do Eterno teu Deus, e o sangue de teus sacrifícios derramarás sobre o altar do Eterno teu Deus, e a carne comerás. Guarda e obedece a estas palavras que eu te ordeno, para que seja bem para ti e para teus filhos depois de ti, para sempre, porquanto farás o que é bom e direito aos olhos do Eterno teu Deus. Terceira Aliá. Deuteronômio capítulo 12, versículo 29, até o capítulo 13, versículo 19. Quando o Eterno teu Deus exterminar de diante de ti as nações, para as quais tu estás indo para desterrá-las, e as herdares e habitares na sua terra, guarda-te de não te unires a elas, seguindo-as, depois de serem destruídas de diante de ti, e não indagues acerca dos seus deuses, dizendo, de que modo serviam estas nações a seus deuses, do mesmo modo também farei eu. Não procederás de modo semelhante para com o Eterno teu Deus, porque todas as abominações que o Eterno odeia, elas têm feito a seus deuses, pois elas até queimam seus filhos e suas filhas para seus deuses. Tudo quanto eu vos ordeno, isso cuidareis de fazer. Não acrescentareis nem diminuireis a isso nada. Se um profeta se levantar do meio de ti, ou um sonhador, e te der um sinal do céu ou um milagre da terra, e realizar-se o sinal ou o milagre de que te falou, e te disser, vamos após outros deuses que não conheceste, e sirvamo-los, não obedecerás às palavras daquele profeta ou daquele sonhador, porque o Eterno, vosso Deus, vos está experimentando para saber se amais ao Eterno, vosso Deus, com todo o vosso coração e com toda a vossa alma. Após o Eterno, vosso Deus, andareis, a Ele temereis, seus mandamentos guardareis e a sua voz ouvireis,
A ele servireis e suas qualidades adotareis. E aquele profeta ou aquele sonhador será morto, porquanto pregou falsidade em nome do Eterno, vosso Deus, que vos tirou da terra do Egito e que vos remiu da casa de escravos para vos desviar do caminho que vos ordenou o Eterno, vosso Deus, para andar nele, e eliminarás o mal do meio de ti. Quando te incitar teu irmão de pai, ou teu irmão de mãe, ou teu filho, ou tua filha, ou a mulher de tua afeição, ou o teu pai, que é o teu companheiro como a tua alma, em segredo, dizendo: vamos e servamos outros deuses, desconhecidos a ti e a teus pais, dos deuses dos povos que estão ao teu redor, perto ou longe de ti, ou que estão desde a extremidade da terra até a outra extremidade, não lhes cederás e não o ouvirás, e os teus olhos não terão piedade dele, e nem esconderás a sua culpa, mas certamente o matarás. A tua mão será a primeira contra ele para o matar, e a mão de todo o povo no final. E o apedrejarás e morrerá, pois procurou desviar-te do Eterno, teu Deus, que te tirou da terra do Egito, da casa dos escravos. E todo Israel ouvirá e temerá, e não voltará a fazer uma coisa má como esta no meio de ti. Se ouvires numa de tuas cidades que o Eterno, teu Deus, te dá para nela habitar, dizer: saíram homens ímpios do meio de ti e perverteram os moradores da sua cidade, dizendo: vamos e servamos outros deuses que não conhecestes, e indagarás, investigarás e perguntarás bem. E se for verdade, e se for certa a coisa que se cometeu tal abominação no meio de ti, então ferirás aos moradores daquela cidade ao fio da espada, destruindo-a e a tudo o que estiver nela, e também os seus animais ao fio da espada. E todo o despojo dela juntarás no meio da sua praça, e queimarás no fogo a cidade e todo o seu despojo, inteiramente, em nome do Eterno teu Deus. E será um montão de ruína para sempre, não será reconstruída jamais. E não haverá na tua mão nenhuma coisa do anátema, para que o Eterno se aparte do furor da sua ira, tenha piedade de ti, se compadeça de ti e te multiplique, como jurou a teus pais, porquanto obedecerás à voz do Eterno, teu Deus, para guardares todos os seus mandamentos que eu te ordeno hoje, para fazeres o que é direito aos olhos do Eterno, teu Deus. Quarta Aliá, Deuteronômio capítulo 14, do versículo 1 até o 21. Filhos sois do Eterno, vosso Deus, não fareis cortes em vossa carne, e não vos fareis raspar a cabeça por causa de um morto. Pois és povo santo para o Eterno, teu Deus, e a ti escolheu o Eterno para ser para ele povo querido, mais que todos os povos que há sobre a face da terra. Não comerás nada do que for abominável. Estes são os animais que comereis: o boi, cordeiro e cabrito, cervo, urso, búfalo, bode silvestre, unicórnio, boi silvestre e cabra montês. E todo animal de casco fendido e que tem a unha separada em dois, de cima até embaixo, e que rumina entre os animais, esses comereis. Contudo, estes não comereis dos que ruminam ou que têm o casco fendido: o xessuá, o camelo, a lebre e o coelho, que ruminam, porém não têm casco fendido, impuros são para vós. E o porco, que tem casco fendido, porém não rumina, impuro é para vós. De sua carne não comereis, e seus cadáveres não tocareis. Comereis de tudo o que há nas águas, tudo o que tem barbatanas e escamas comereis.
E tudo o que não tem barbatanas e escamas, não comereis, é impuro para vós. Toda ave pura podereis comer, e estas são as de que não comereis: a águia, o quebrantoso e a águia do mar, o milhano, o abutre e o açor, segundo sua espécie, e todo o corvo, segundo sua espécie, o avestruz, a coruja, a gaivota e o gavião, segundo sua espécie, o mocho, o íbis, o vampiro, o pelicano, o porfirião e o corvo marinho, a cegonha, a garça, segundo a sua espécie, o galo montês e o morcego. E todo réptil alado será impuro para vós, não serão comidos. Toda ave pura podereis comer, não comereis nenhum animal que morreu por si. Ao peregrino incircunciso que está em tuas cidades, o darás e o comerá. Ou poderás vendê-lo ao estrangeiro, porque tu és povo santo para o Eterno, teu Deus. Não cozinharás o cabrito com o leite de sua mãe. Quinta Aliá, Deuteronômio capítulo 14, do versículo 22 ao 29. Certamente separarás o dízimo de todo o produto das tuas sementes, que o campo produzir de ano a ano, e o comerás diante do Eterno teu Deus, no lugar que escolher para ali fazer habitar seu nome. O dízimo de teu grão, teu mosto e teu azeite, e os primogênitos do teu gado e do teu rebanho, para que aprendas a temer ao Eterno teu Deus em todo o tempo. E se o caminho te for cumprido, de sorte que não o possas levar, por estar longe de ti, o lugar que escolher o Eterno teu Deus, para ali pôr o seu nome, pois te abençoará o Eterno teu Deus para teres produção abundante, então o trocarás por dinheiro, e atarás o dinheiro em tua mão, e irás ao lugar que o Eterno teu Deus escolher, e darás este dinheiro por tudo o que desejar a tua alma, por gado, ou por rebanho, ou por vinho, ou por vinho velho, ou por tudo o que te pedir a tua alma. E comerás ali diante do Eterno teu Deus, e te alegrarás, tu e a gente de tua casa, e ao levita que está em tuas cidades, não deixarás de dar-lhe o teu primeiro dízimo, pois não tem parte nem herança contigo. Ao fim de 3 anos, tirarás todos os dízimos de teu produto naquele ano e os depositarás dentro das tuas cidades. E virá o levita, que não tem parte nem herança contigo, e tomará o primeiro dízimo, e o peregrino, o órfão e a viúva, que estão nas tuas cidades, tomarão o dízimo do pobre, e comerão e se fartarão, para que o Eterno teu Deus te abençoe em todas as obras que as tuas mãos fizerem. Sexta Aliá, Deuteronômio capítulo 15, do versículo 1 até o versículo 18. Ao fim de cada 7 anos farás o ano sabático. E este é o modo do ano sabático, que todo credor que emprestou a seu companheiro o deixará. Não reclamarás a seu companheiro, nem a seu irmão, porque chegou o ano sabático para o Eterno. Do estrangeiro idólatra reclamarás, e o que tiveres em poder de teu irmão o deixarás. Contudo, não haverá no meio de ti mendigos, pois te abençoará o Eterno na terra que o Eterno teu Deus te dá por herança para herdá-la. Somente se ouvires a voz do Eterno teu Deus, para guardar e para cumprir todo este mandamento que te ordeno hoje. Porque o Eterno teu Deus te abençoou como te falou, e emprestarás a muitas nações, e tu não tomarás emprestado, e dominarás sobre muitas nações, e sobre ti não dominarão. Se no meio de ti houver um mendigo entre teus irmãos, numa das tuas cidades, na tua terra, que o Eterno teu Deus te dá, não endurecerás o teu coração e não fecharás tua mão
a teu irmão o mendigo, mas lhe abrirás a tua mão e lhe emprestarás o suficiente para o que lhe faltar. Guarda-te que não haja uma coisa perversa no teu coração, nem digas: aproxima-se o sétimo ano, o ano sabático, de modo que o teu olho seja mau para com o teu irmão, o mendigo, e não lhe dês nada, e ele clame contra ti ao Eterno, e haja em ti pecado. Mesmo que seja muitas vezes, lhe darás, e que o teu coração não seja mau quando lhe deres, pois por isto te abençoará o Eterno teu Deus em todas tuas obras e em tudo o que possuir a tua mão. Porque nunca deixará de haver mendigos no meio da terra. Portanto, eu te ordeno, dizendo: abrirás tua mão para o teu irmão, para o teu pobre e para o teu mendigo na tua terra. Se for vendido a ti teu irmão, o hebreu, ou tua irmã, a hebreia, servirá a ti 6 anos, e no sétimo ano o deixarás livre de ti. E quando o deixares ir livre de ti, não o deixarás ir vazio, carregá-lo-ás, fornecendo-lhe do teu rebanho, da tua eira e do teu depósito de vinho. E do que te abençoou o Eterno teu Deus, lhe darás. E recordarás de que foste escravo na terra do Egito, e que te remiu o Eterno teu Deus. Portanto, eu hoje te ordeno isso. E se ele te disser: não sairei de ti, porquanto te amou a ti e a tua casa, por estar bem contigo, tomarás uma sovela e lhe furarás a sua orelha, junto à porta, e será para ti servo até o ano do jubileu. E também a tua serva farás assim. Não seja aos teus olhos coisa dura quando o deixares ir livre de teu lado, pois durante 6 anos te serviu em dobro ao que corresponde o salário de um empregado. E assim te abençoará o Eterno, teu Deus, em tudo o que fizeres. Sétima Aliá. Deuteronômio, capítulo 15, versículo 19, até capítulo 16, versículo 17. Todo primogênito que nascer de teu gado e de teu rebanho, o macho, consagrarás ao Eterno, teu Deus. Não farás nenhum serviço com o primogênito de teu boi, nem tosquearás o primogênito do teu rebanho. Diante do Eterno, teu Deus, o comerás ano a ano, no lugar que escolher o Eterno, tu e a tua casa. Porém, havendo nele algum defeito, como se for coxo ou cego, ou qualquer outro defeito grave, não o sacrificarás ao Eterno, teu Deus. Em tuas cidades o comerás. A pessoa impura como a pura poderão dele comer juntos, como se come a carne do corço e do cervo. Somente seu sangue não comerás, sobre a terra o derramarás como a água. Estejas alerta desde antes que chegue o mês da primavera, e celebrarás a Páscoa ao Eterno teu Deus, porque no mês da primavera, de noite, te tirou o Eterno teu Deus do Egito. E sacrificarás a Páscoa ao Eterno, teu Deus, do rebanho e do gado, no lugar que escolher o Eterno para ali fazer habitar seu nome. Não comerás nela levedo. 7 dias comerás nela pães asmos, o pão que faz recordar a aflição, porque apressadamente saíste da terra do Egito, para que te recordes do dia da tua saída da terra do Egito, todos os dias da tua vida. E não será visto contigo levedura em todo o teu território por 7 dias. E não ficará da carne do cordeiro pascal, que sacrificares no primeiro dia à tarde até pela manhã. Não poderás sacrificar o cordeiro da Páscoa em alguma de tuas cidades que o Eterno teu Deus te dá, porque somente no lugar em que escolher o Eterno teu Deus para fazer habitar seu nome, ali sacrificarás o cordeiro da Páscoa à tarde, e ao pôr do sol o comerás, no tempo determinado em que saíste do Egito. E o grelharás, e o comerás no lugar que escolher o Eterno teu Deus.
e voltarás pela manhã do segundo dia e irás à tua morada. 6 dias comerás pães asmos, e no sétimo dia, retenção de trabalho haverá em honra ao Eterno teu Deus. Não farás obra alguma. 7 semanas contarás para ti, desde que a foice cortar o Homer, começarás a contar 7 semanas, e farás a festa das semanas ao Eterno teu Deus. O que puderes dar de tua mão, darás, como te houver abençoado o Eterno teu Deus. E te alegrarás diante do Eterno teu Deus, tu, teu filho, tua filha, teu servo, tua serva, o levita que está nas tuas cidades, o peregrino, o órfão e a viúva que está no meio de ti, no lugar que escolher o Eterno teu Deus para ali fazer habitar o seu nome. E te recordarás que escravo foste no Egito, e guardarás e farás estes estatutos. A festa das cabanas farás para ti 7 dias. Quando tiveres recolhido os frutos da tua eira e da tua vindima, e te alegrarás na tua festa, tu, teu filho, tua filha, teu servo, tua serva, o levita, o peregrino, o órfão e a viúva, que estão nas tuas cidades. 7 dias festejarás a festa para o Eterno teu Deus, no lugar que escolher o Eterno, porque o Eterno teu Deus te abençoará em todos os teus produtos e em toda a obra de tuas mãos, e estarás certamente alegre. 3 vezes no ano aparecerão todos os teus homens diante do Eterno teu Deus, no lugar que ele escolher, na festa dos pães asmos, na festa das semanas e na festa das cabanas, e não aparecerão vazios diante do Eterno. Cada um oferecerá sacrifícios segundo as suas posses, conforme a bênção que o Eterno, teu Deus, houver dado a ti.